Bom, então, bem-vindos a quem tenha a sorte e se deu o direito de vir conversar com a gente ao vivo, para a gente já poder discutir. Obrigada por estarem aqui conosco também. Maria Cláudia, obrigada por dividir essa fala, esse papo comigo, e obrigada por ser parceira também, nessa Nossa, empreitada. é um prazer estar aqui com você e com vocês. É um espaço, esse é um espaço para gente muito caro, muito raro. Muito. E começando assim, também falar que é muito interessante, né? Já falei isso várias vezes para a Maria Cláudia, não estava nem no nosso script, mas vou colocar. Eu passei anos num barco à vela sozinha, enquanto nutricionista de formação, minha primeira formação, um barco à vela sozinha navegando. E quem são meus companheiros, né? Falava muito com jornalista, com educador, antropólogo. Então, depois de ter sido apresentada pelo professor Luiz Pérez, que está em Barcelona, me apresentou Maria Cláudia. Tem sido um prazer não estar mais sozinha e ter alguém para navegar comigo. Por isso, assim, muito feliz. Eu sempre falo para você, é uma troca muito legal. Vamos lá agora. A gente manipula bem, né, o Zoom, mas a gente sempre esquece onde estão. Tá todo mundo vendo? Sim. Vou só tentar colocar em. Pronto. Então vamos lá. Eu acho que assim, brevemente, mas acho que a gente dispensa apresentações, né? Vocês tiveram um pouco, puderam fuçar um pouco. Brevemente, acho que nós duas, Maria Cláudia depois se apresenta melhor, nós duas somos nutricionistas de formação, seguimos caminhos um pouco diferentes, mas eu acho que a nossa grande paixão é essa. Problemática, né, da comunicação sobre alimentos, alimentação e nutrição, informação e comunicação, e a busca não de soluções, né, porque não existe a nossa vida, ela é, aprendi um termo espiritual, samsara, né, se nascer e morrer, nascer, morrer, ela não tem nada que seja para sempre, mas buscar soluções momentâneas, mas que sejam as melhores para a gente evitar o pior. Eu, então, sou diretora da Veracis Food Academy, que é uma empresa que existe aqui na França desde 2007, e agora a gente separou bem as coisas, e presidente da Fundação Veracis Make Sense, que nosso diretor de comunicação não gosta que eu coloque esse finalzinho, mas é para mostrar para vocês que um é a parte de formações que a gente faz e o outro é para incentivar o pensamento sempre em torno da ligação da ciência, da comunicação e da sociedade. Maria Cláudia, te apresento, acho que eu deixo você se apresentar agora, vai brevemente. É isso. Então, eu tô junto com Juliana, vou seguindo essa energia que Juliana tem, né? Como professora de universidade pública e pesquisadora, né? Tem algumas pessoas aqui, o Lucas também acompanhou um pouco meu último trabalho, que foi com o Eneus lá na ECA, né? A gente tem muito pouco esse espaço. Então, Juliana abriu um espaço já tem algum tempo de cursos, de conversa, que assim é muito interessante. É um espaço que faz uma interface, uma mediação com a academia, aonde eu tô, que faz toda a diferença. Então, eu estou vindo da academia, mas estou vindo da academia para compor com Juliana um espaço interdisciplinar, um espaço de maior diálogo e mais negociações de saberes. E eu adoro pesquisa, como Juliana também, como todo mundo que está aqui, tem interesse, curiosidade de conhecer, mas sempre como alguma coisa dinâmica e processual, né? A gente não está correndo atrás de verdades para serem afirmadas e reafirmadas, porque a gente vai discutir todos esses poderes dos discursos, das vozes e tudo mais. Então, eu estou aqui para o que der e vier com vocês. A gente discutir. Vamos lá. Então, a gente vai falar de comida, ética e conversas, né? E vamos falar hoje sobre, vamos colocar no centro da nossa mesa a comunicação e eu diria a informação também. Vamos conversar um pouco. Ah, não tá indo. Que maravilha. Merevi. Tô travada, gente. Vou ter que parar. Ok, vamos voltar. A gente fica travado, mas volta. Ah, era para ser tão bonitinho, mas o ao vivo.
Nos apronta. Vamos ver se eu consigo agora. Não estou. Então, a gente vai falar um pouco da diversidade de mensagens, imagens e textos sobre alimentação e nutrição. Vamos falar da confiabilidade das fontes de informação. Vamos falar da mediatização e mediações nas informações sobre alimentação e nutrição. Estratégias de leitura e interpretação. E vamos falar um pouco de a comida na boca do povo. Espera que eu pus o lugar errado. Bom, eu acho que assim, começando, né, que. Aí eu perdi vocês. Vocês estão comigo? Então, eu vou pôr vocês no meio da minha tela. Bom. Sim, Ju, a gente está acompanhando, sim. Tá. Pode ir, está Então, seguindo. é assim. Assim, o fato de falar de alimento, de pensar em alimento, em alimentação e um pouco mais recente a nutrição, é algo que é quase que inerente à vida dos humanos. Então, todo mundo fala e todo mundo se sente um pouco legítimo, o que não é mentira, né? Todo mundo tem a sua legitimidade. Mas, principalmente, depois da Segunda Guerra Mundial, esse assunto se tornou em função de necessidades, principalmente de reconstrução, e falo isso mais de países ocidentais, né? Não estou falando dos orientais, da reconstrução dos países pós-guerra, principalmente os europeus, e ainda a questão toda de saúde, né? A Europa estava num estado de saúde muito decadente. A alimentação passou a ser palco, não mais um palco unicamente político, como era até então, mas como um palco social, aonde se falava e aonde começou a ter muito interesse, então, dos meios de comunicação, até a pedido dos governos. Então, assim, e aí dali para frente a gente só foi aumentando a quantidade e a diversidade das informações, das falas sobre alimentação e com fontes as mais variadas possíveis que a gente vai vendo. Então, a primeira coisa que eu gosto, e quem já teve aula comigo, eu gosto sempre, gostaria que vocês, não agora, mas um outro momento, é brincar com o que hoje a gente tem como a nossa fonte de informação, como a nossa enciclopédia, né? A gente não vai mais buscar no armário, né, da vovó e abrir, achar aqueles livros deliciosos que eram a enciclopédia. Hoje a gente tem o nosso motor de pesquisa online e que nos diz algumas coisas. E eu gosto de brincar quando a gente fala e coloca essas palavras-chave que dizem muito para a gente. Então, vocês podem depois brincar com o um assunto mais específico de vocês. Então, quando a gente coloca alimentos, vocês veem que a gente passou de 3, passa, né, de 574 mil a 3 bilhões de fontes de informação. Isso em português. Alimentação, a gente passou de 240 mil a 1 bilhão. Ou seja, durante 4 anos, e sempre que vocês forem pesquisar, vocês vão vendo que essas fontes, aonde encontrar a informação, ela só aumenta e ela é da mais variada possível, tá? Das mais variadas formas possíveis. Se a gente coloca em outro idioma, e aqui a gente pode ter confundir, né? Confundir o francês, a minha ideia era buscar em francês, mas a gente pode confundir o francês com o inglês, isso também é uma realidade. Então, não só no nosso idioma, mas em todos os idiomas, essas palavras, ou seja, essas fontes de informação, essa enciclopédia é enorme e não para de crescer. Agora, imaginemos mais para frente, que vocês vão ver. Aí, bloqueei de novo, não é possível. Desculpa, gente. Acho que o meu computador não quer que eu fale muito. Vamos lá, vamos chegando. Fica muito pequeno se eu deixar assim? Não? Tá, é porque senão Não, vocês vão fica ficar. bom, Ju, dá Tá, para então eu vou ver. ficar indo bloqueado. Bom, aí eu deixo assim, passo para você agora, Maria Cláudia, só nessa parte, vamos conversar um pouquinho, que assim, não existe uma abundância de informação, só que essa informação vem de vários atores.
falar um pouquinho sobre esses atores, Maria Cláudia? Sim. Então, assim, essa questão da fonte de informação, ela tem vários aspectos. E eu acho que as coisas que a gente vai poder abordar vão sempre na direção da gente conhecer, identificar, entender, classificar, né, dar nomes, dar contextos a esse conjunto de coisas. Então, aqui tem um conjunto de possibilidades da gente pensar a informação. Então, a gente tem ferramentas, né? A gente tem instituições, né? Os telefones são ferramentas potentes, mas que já marcam um tipo de informação que você vai receber pelo telefone, que provavelmente você não vai receber em outro lugar. Então, isso é um classificador, né, de informação. As escolas vão ser um tipo de instituição que vai disponibilizar e permitir um outro tipo de informação. E a gente vai indo assim, não só para os atores sociais, mas para esses contextos. Então, a gente é bom, a gente precisa entender que essa informação ela está mediada, ela está mediatizada nesse contexto. Então, às vezes a gente vai muito como a gente ia antes para uma informação, como se essa informação fosse uma coisa no mundo, né? E que mundo que essa informação está? Que lugar que essa informação está? É uma coisa que a gente vai ter que pensar. E o que que a gente que vai buscar informação está tentando entender, está querendo? E eu acho que isso é um pouco uma novidade, uma inovação nesse mundo da comunicação. É a gente se entender no processo de uma forma ativa, classificadora, identificadora. Então, a gente edita essa informação o tempo inteiro. E o que que eu acho que é importante a gente discutir é como que a gente edita e quais são os recursos na hora de você descrever como esse processo está acontecendo. Porque muitas vezes a informação é passada como se ela existisse a priori. E aí a gente vai ter as crenças, né? A gente vai ter uma série de coisas decorrentes daí. Que não, que a gente não escapa, eu acho que a gente não escapa disso. Mas o momento que a gente traz para discussão em conjunto, no coletivo, a gente vai diversificando isso e a gente vai conseguindo fazer uma triagem, um filtro, uma seleção para o que é que está em jogo ali diante de todos os recursos que a gente tem. E eu acho que esse é o grande lance da gente poder estar junto, discutindo e trazendo. É a gente ter uma sistematização do processo. Então, eu acho que essa é uma tela, né, que dá uma pluralidade, mas a ideia é essa. O que eu queria, a gente vai voltar um pouco a isso mais para frente, mais objetivamente, mas é assim, o que que vocês querem saber? O que que a gente pode falar? O que a gente está autorizada para falar? O que a gente fala sem estar autorizado para falar? E dentro disso tudo, como a gente vai classificar, como a gente vai entender essa fonte? Então, eu acho que esse contexto é um contexto que a gente precisa trabalhar, e hoje em dia, na área de alimentação e nutrição, eu acho que isso é uma coisa bastante inovadora nas análises que a gente tem dos objetos que a gente estuda. Acho que depois a gente vai Mas pode seguindo, Ju, continuar, porque eu vamos. acho que vai ficar mais claro com os exemplos que a gente vai dar para frente, para não ficar assim muito solto. Não, maravilhoso, porque você já até me deu gancho quando você falou nas crenças e que a gente tem que lidar. A gente tem que lidar, então, com essa multitude, né, e diversidade de fontes de informação, que a gente nada pode contra, nem é isso, porque é interessante, é só ver como é que a gente quer o que a gente quer. E a outra coisa é o cuidado todo que a gente precisa ter e entender quando a gente começa a falar disso de comunicação, é que eu pego esse estudo que está aqui indicado para vocês, é a relação do modo como o homem, né, como o Homo sapiens, sapiens, ainda trabalha o sistema do pensar dele, o sistema neurológico do pensamento dele, ainda é muito antigo, né? Então, ele ainda trabalha de uma maneira, nosso cérebro ainda trabalha de uma maneira de proteção. Então, cada conhecimento que a gente tem, a gente guarda aquilo ali como uma certeza, porque aquilo vai proteger. Então, seria como: eu estou correndo no campo, eu vi aquela erva verde, pisei, me queimou o pé.
Então, sempre que tiver uma erva verde, eu não vou mais pisar, porque agora queria essa certeza que aquele tipo de cor, que aquela textura, ela me queima o pé. Então, a gente ainda funciona dessa maneira. Por isso, essas certezas. E a certeza de ter certeza nem sempre é má fé. E a gente tem esse desafio. Primeiro, em cuidado em qual primeira informação a gente cai ou a gente emite, e segundo, lidar com essas certezas. Que essas certezas não são só de má fé. E depois a gente entra no campo da psicologia da educação, que é, né, saímos da neurologia e vamos para a psicologia da educação. O desaprender ou reaprender é um processo emocional dolorido. A gente pensa que não, mas é dolorido. A desconstrução, ela é dolorida. É mais fácil tampar o buraco do que tirar e colocar alguma coisa diferente. Então, a gente tem que lidar com isso também quando a gente fala de comunicação. E aí eu falo muito. Então, vamos sair falando? Não. Vamos entender esse contexto primeiro. Aonde eu vou me encaixar? De que maneira eu vou me encaixar? Né? E sabendo de novo como Maria Cláudia pontuou, e que eu estou terminando de pontuar, não existe o certo ou errado, uma fonte certa ou errada. Aquela pergunta dela, o que a gente quer? E aí a gente vai seguir buscar um caminho. Outro ponto que acontece muito hoje em dia, que eu queria chamar atenção também, é que existe a descontextualização. Então, as coisas estão indo muito mais rápido, a gente quer falar muito mais rápido, só que a gente tem coisas que é um contexto, e é muito difícil dar aquela resposta, né, de ciências biológicas para o mundo de hoje, ou de filósofo, né? Eu li um meme que é assim: você quer ser filósofo? Aceite que você vai ser visto como um louco. Então, é aquela coisa, né? Ai, o que que eu preciso comer? Qual que é o melhor solo? Não sei. Esse não sei e esse depende é muito delicado e a gente tem que trabalhar com isso também, né? Que é o nada descontextualizado é real, né? Porque tem um contexto. E a outra questão também que a gente tem que trabalhar é o ponto de vista. Então, parece assim, apesar da gente aprender que existem vários pontos de vista, várias janelas para se ver o pôr do sol, a gente tem lutado com essa questão de que há só um ponto de vista. Então, o sol nasce na minha direita e não na esquerda. Você está mentindo. Então, a gente tem que lidar com isso, com esses jogos de cintura da descontextualização e do ponto de vista. Tem sido uma dificuldade. A gente vai falando mais. Qualquer coisa vai me cortando, Maria Cláudia. Vocês também. Vão comentando. É um papo. Comunicação está na mesa. Fala, Raquel. Maravilha. Atenção. Eu estava até anotando aqui, ia falar no final. Mas eu achei muito interessante quando você menciona, né, assim, a agilidade da informação. A gente está num mundo que, assim, realmente as pessoas, elas estão muito imediatistas e até na hora de receber a informação, ela não tem ali é tudo tão rápido que ela não tem a interpretação de texto. Então, a gente está num mundo muito questionador, que as pessoas às vezes questionam, dão aqueles hates, né, sem nem ler o negócio que está acontecendo. A gente saber receber a informação também é muito importante e entender que, independente se é a informação que eu quero ou não, na questão alimentar, é tudo muito individualizado. Né? O que funciona para mim não funciona para você. Isso acontece, é estilo de vida, é alimentação, é todo um outro contexto, tem muita coisa por trás. E isso no meu mercado, né? Você sabe melhor do que ninguém, a gente já conversou bastante sobre isso. Eu trabalho com chá e muitas eu recebo mensagens assim quase que diariamente das pessoas me perguntando: eu quero um chá para emagrecer. E assim, não pensa no contexto como um todo. Chá não é milagroso. Então a gente tem aquelas informações agora nessa semana. A gente está, não sei se a Maria Cláudia viu ou quem mora no Brasil viu,
A gente está com uma questão que uma nutricionista falou que não pode comer fruta. Porque fruta tem açúcar e engorda e isso e é aquilo. Então, assim, todos os nutricionistas influencers com maior peso no mercado estão comentando aquilo dali e pedindo estudo científico, base, né, daquela forma, estão questionando. Eu acho bacana de ter esse questionamento, mas eu acho a pessoa, para ela colocar uma informação pública, ela tem que ter, no mínimo, conhecimento. E isso é uma coisa que a gente não vê. As pessoas estão falando qualquer coisa para ter like, sabe? Então, isso eu acho muito, Verdade. muito importante. É o cuidado que a gente tem que ter na hora de colocar e na hora de receber. Para Sim. pesquisar se aquilo é verdade, né? É, se faz parte, se condiz com aquilo. Então, eu anotei isso. Achei bem interessante o Raquel, que já me você deu um falou. gancho. Peraí, guarda que você me deu o gancho da cacofonia. Quando você fala Isso. disso. Desculpa, é porque você me deu esse ganchinho, já estamos aqui na Não, tela, e pode depois falar. guarda aí, guarda aí. Da cacofonia. Então, essa cacofonia existe, você viu até dentro de profissionais, que é, e vamos lá para cima, né, no segundo slide, é terceiro, aliás, a questão das fontes de informação que são diversas, né? A gente tem muita fonte de informação que vai desde da avó, que manda a receita no WhatsApp, até o diretor de uma empresa que também, né, dá essa informação. E aí a gente tem que lidar com uma coisa que eu acho que, né, vamos mais para frente falar do nosso abacaxi, né, Maria Cláudia? São coisas que a gente está contextualizando e que a gente tem que trabalhar. Eu vou dar a minha visão, assim, eu não acho que a gente tem que. Ou não tem que. Eu acho que é uma coisa de cada um. E a gente vai ter que lidar com esse fato de que todo mundo agora tem a sua legitimidade. Infelizmente, que a legitimidade hoje seja like. Para nós mais antigos, isso é triste, incomoda, porque a gente quer que a pessoa legítima seja aquela que tenha malhado, trabalhado e que prove por A mais B que aquela fonte é certa. Infelizmente, esses jovens não são mais isso, né? Então, a gente, qual que, isso é uma parte, faz parte do nosso desafio. E como você falou, que bom que hoje se fala abertamente. Porque depois, se a gente falar de ferramentas, quando você está numa rede social, é tudo mais rápido. Agora, se você opta por um blog, ou se você tem Sim. um livro, aquilo é muito mais pernicioso, mais silencioso. Então, ainda bem que tem. Mas aí você chega nessa cacofonia, que hoje é realmente cacofonia. E cacofonia até entre pessoas da mesma área, que Sim. vão falando, jogando ao léu e falando. E o interessante é que, como eu falei, aquilo das certezas no começo, a gente tem certeza daquilo. Então, o primeiro conhecimento que a gente tem, aquele que convence a gente diz com certeza e com boa intenção. Não estou falando aqui de fake news, tá? Fake news é uma estratégia que tem um cunho político por vezes, que pode ser político por política pura, ou pode ser político econômico. Estamos falando assim da boa vontade de informar, vamos falar assim, aquela informação. Então, essa questão que eu levantei, né, de primeiro, de muita informação, fontes variadas, a gente chega num primeiro problema do sair por aí comunicando. Porque hoje, e tem se levantado desde janeiro, né, como finalzinho de dezembro, e agora esse começo de janeiro aqui na Europa, tem se levantado muito essa questão de que o futuro é uma boa informação. De que o futuro, para melhorar a questão, né, e diminuir os problemas todos do setor agroalimentar, que seja na área de pesquisa, que seja na área de vendas, o que for, é a questão da informação. Sofia deve estar começando a ouvir, como eu também, uma vontade da União Europeia trabalhar essa questão da informação, e a EFSA já tem investido bastante na questão da informação de risco. Sofia, não me deixe mentir, não me corrija também. E então,
Me perdi, vou falar com a Sofia, me perdi. Voltando. Bom, essa questão da informação que ela tá vindo à tona. E todo mundo agora, ah, eu tenho um laboratório, preciso comunicar. Ah, eu preciso comunicar. Opa. Vamos lembrar que você vai ser o 1 trilhão 950 milhões 477 mil site. Então, vamos lembrar que somos muito e que vamos levar mais um instrumento para essa cacofonia? Então, esse é um primeiro, essa questão, essa problemática. Segundo, quando a gente começa, um outro problema que traz esse excesso de informação, essa necessidade, essa vontade que a gente tem, repito, e é de boa vontade, tá? De novo, tirando fake news, que tem estratégia para sacanear mesmo, o resto é de boa vontade. A gente quer saber. Qual ser humano não quer saber? É raro o ser humano que não tem curiosidade. Pode não ter curiosidade para saber o que é mitocôndria, mas se a vizinha está namorando, tem. Todo mundo tem a sua curiosidade. Então, nessa ânsia de querer comunicar, explicar, não é, aqui não está por ordem de, tá, de importância, só fui colocando aqui. Outro problema que a gente causa é a questão da utopia alimentar, ou a utopia do alimento, a utopia do nutriente, que é. Hoje em dia, como a Raquel falou, né? Seu gancho de novo, Raquel. O chá para emagrecer. O licopeno, que ninguém sabe, que evita o câncer. Né? O caroteno, que também poucos sabem o que é, que faz bem para a pele e bronzeia. Então, a gente vai criando essa utopia de que um alimento, um nutriente, uma dieta, um modo de agricultura, um processo de transformação de alimento, ele é bom e que ele salva, ou não, ele cura, ele resolve problemas. Vamos lá, resolve problemas. E a gente vai lidando, e aí a gente vai entrar numa parte mais filosófica, depois a gente discute se vocês quiserem, a gente vai perpetuando o milagre. Antes Deus fazia milagre, ciência faz milagre, alimento faz milagre. Então a gente perpetua, conforme a gente vai falando, e aqui eu chamo muito quando a gente fala, faz aquela ciência de slogan, né, que tem acontecido muito, a ciência de slogan, uma frase para definir, né, para Contexto. traduzir um artigo. Outro problema é a desinformação. Ah, eu estou informando. Ok, mas ao mesmo tempo você está desinformando. Cuidado, quando eu informo, eu desinformo. Quanto mais eu informo, mais eu desinformo. Existe uma ligação entre um e outro. E pode ser que quando eu, sem querer, eu sou um ultracrepidariano, né? Então, quando eu, ali da minha especialidade, eu vou falar de outra, eu posso estar realmente desinformando. Só terminar a institucionalização, já te deixo falar, tá, Flávia? A outra questão é que todo mundo já sabe, é que é como é que vocês chamam aí no Brasil a nutricionalização? Questão do nutriente, de traduzir um alimento pelo nutriente, Maria Cláudia. Nutricionismo. Isso. Nutricionismo, né? Eu falo, eu gosto muito desse. Eu prefiro a nutricionalização porque foi definida por sociólogos, então eu prefiro esse termo. Que é isso? A gente tem transformado o ato de se alimentar, a cultura, a ligação com o solo. Olha, estamos vivendo aqui na Europa, não é só na França, nós estamos vivendo um momento bem delicado em relação ao setor primário e agricultura, que a gente tem esquecido esse todo, porque a gente está procurando, né, tem se falado muito desse valor milagroso do alimento, que a gente, né, vai para a utopia alimentar. E desinformando. Porque quando eu falo que você pode ingerir caroteno, ninguém ingere caroteno, mas tudo bem, ingerir caroteno, que você vai ficar com a sua pele, você está desinformando, você está tirando do contexto e não está levando a informação inteira. Flávia, vamos lá. Você agora. Flávia desapareceu, será que ela caiu? Oi, tô aqui. Ah, tá, é que eu não te vejo, Ana. Vendo você percorrer, né, todos esses termos, tem um exemplo bem recente que está repercutindo bastante aqui, que foi no domingo, tem o programa dominical famoso, né, da Rede Globo, Fantástico,
que teve uma fala, né, uma pessoa convidada da ABESO, né, de controle da obesidade, uma fala de uma médica endocrinologista sobre o jejum intermitente. E aí foi uma entrevista muito longa, e aí teve o corte para ir ao ar. E aí a ABESO publicou uma nota falando que muitas coisas estavam desconexas por causa da edição. E isso tudo já gerou, né, uma discussão, já estava bem, né, todo mundo falando sobre esse assunto. E hoje, né, a entidade, o conselho, né, a nível federal, coloca uma nota de que não, é só com o nutricionista, tá vendo que dá chamar um médico para falar. Então, eu tiro. O médico não pode falar nunca, em nenhum momento, sobre alimento? Será? E aí eu tiro, né, Aqui. do. Eu desvalido a informação do médico, eu desinformo, trago mais uma informação, que aí traz lá o artigo da resolução, não sei o quê, que é só nutricionista, e gera essa cacofonia, porque tudo é utopia alimentar. Então, me veio muito clara essa situação na mente agora que você percorreu esses Obrigada. termos. Obrigada, Flávia, pela participação. Lucas, desculpa, Maria Cláudia, só para perguntar, Lucas é jornalista, comunicador? Só para eu saber aqui, até onde a gente pode ir. Ia Oi, puxar o Lucas. Juliana, não, sou de comunicação e fiz minha tese de doutorado envolvendo comunicação, consumo e alimentação. Tá joia. Agora a gente. Não, era só para falar assim também, para você me apoiar, vocês irem. Me ajudando também nesse papo. Flávia, você entrou no, no, numa questão que já seguem os meandros mais específicos ao jornalismo enquadrado, enquadrado, eu ia falar regulamentado, porque eu não gosto dessa palavra, mas enquadrado. Aí a gente entra, é um outro contexto, né? Porque aí a gente entra a questão também de que talvez deveríamos ser menos inocentes quando vamos para as redes de comunicação. Talvez tivéssemos que repensar essa questão das edições, né, de tudo. Talvez teremos muita coisa a se pensar, mas é um outro contexto. É muito interessante, mas essa questão é um outro contexto, esse problema é um outro contexto, mas o que volta para a gente aqui é o que você falou dessa cacofonia e desse lugar de fala, que eu acho que a Maria Cláudia pode falar melhor do que eu, esse lugar de fala de que eu detenho essa verdade. Isso é uma coisa que a gente tem que trabalhar. Será que é? Será que se eu tiver, isso a gente é uma coisa a discutir. Será que alguém que tem hoje em dia, Raquel, como você falou, a legitimidade vai pelo número de likes? Será que alguém que tem 10 milhões de seguidores no TikTok, ele não é mais legítimo para falar se ele souber falar direito do que eu, que tenho 2 seguidores? Né? Então, assim, são coisas que a gente tem que ir se abrindo na nossa mentalidade de detentor do conhecimento. Como é que a gente vai partilhar esse conhecimento num mundo que hoje nós não temos legitimidade? Entre aspas, tá? Porque a gente tem poucos seguidores, né? Não sei, enfim. Não, Fala, mas Ju, Raquel. o que eu acho, eu adorei o que a Flávia falou. Eu vi o posicionamento do Conselho Federal de Nutrição, assim, segundos antes de entrar no, na, na aula. E, assim, é uma opinião minha, tá? Pode ser, é uma visão que eu tenho. Quando a Flávia comenta ali, será que médico realmente não pode falar? Na minha visão, pode. Na minha visão, é um trabalho em conjunto. Mas é difícil porque a gente vê, assim, minha opinião, os conselhos, eles brigam, né, para poder se sobrepor numa questão. Se colocam em função de leis que muitas vezes são muito antigas, né, e não estabelece. Hoje eu acho que, assim, a questão é o aparecer. No exemplo do chá emagrecedor, não teve. Eu me posicionei no mercado quando aquela enfermeira veio a óbito, porque tomou aquele chá emagrecedor que tinha 60 ervas. E eu me posicionei no mercado, eu e mais uma pessoa. O restante, as marcas de chás, todas quietinhas. Por quê? Porque não queriam se envolver.
Então, é isso que eu acho, assim, quem tem o peso para poder falar, puxa por um lado, que muitas vezes é assim, não, ele não pode falar, sou só eu que posso falar. Porque a lei aqui de 1978, né, eu tô chutando, me diz que eu deveria ser isso. A gente precisa andar muito. E uma questão que eu anotei, são duas coisas que você mencionou, da cacofonia, né, de como se posicionar, na relação de futuro, essas coisas, eu vejo muita gente utilizando a inteligência artificial, chat GPT, pede para gerar, publica, e ela não tem base crítica para poder ver se aquilo dali está certo ou errado. Já começa errado, ela pega e coloca, né? Então, assim, o mundo vai ser da inteligência artificial? Cara, vai, mas quem vai ganhar? Vai ser a mente, a figura humana que tem um posicionamento, que tem inteligência para poder rebater aquilo dali e pesquisar, né? E saber se aquilo é de fato real ou não. Ah, Raquel, você usa o chat. Ju, você está sem áudio, eu acho. Ah, não, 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 é que eu saí, mas tô, já tô, não tô? Já voltou. É tipo assim, o chat GPT você usa? Eu uso, mas assim, eu rebato muita coisa. Eu pergunto em cima de algo consistente. Então, assim, o informar para desinformar, a gente tem duas vertentes, né? A questão de futuro e a questão de briga de ego. Sim, vamos chegar lá, porque você de novo me deu um gancho, Ana. Tem que falar agora ou posso pegar, aproveitar o gancho da Raquel? É bem rapidinho, Tá. é mais um, eu acho que vai ser explorado nesse slide, que é a questão, quando a gente fala da desinformação, que é uma questão do mito, né? Então, que é algo que é enraizado, né? Que já vem de gerações em gerações, e aí como desmistificar, né? O que vem se perpetuando por anos e anos e anos, né? Então, acho que hoje, sim, a gente tem muita informação disponível. Porém, acho que falta ainda o senso crítico e a interpretação daquela informação e como que ela cabe no meu contexto. Mas o que me vem é esse ponto, né? É como desmistificar o que já está enraizado. Vamos lá. Queria só fazer pontuar um pouco aqui, né, do que a gente dá para onde a gente está levando essa discussão, e já respondo mais direto para você, Ana. A gente está aqui falando, inclusive quando a Ana me fala, né, o desmistificar, o interpretar e tal, tá um olhar crítico, a gente tem que pensar aqui, muito que a gente fala em informação, Lucas e Maria Cláudia não me deixam errar, a questão do nosso público, para quem eu estou falando? Essa discussão que a gente está tendo aqui, o nível de discussão que vocês estão tendo e o assunto que vocês estão abordando, vocês estão falando de uma nata que vai ter essa capacidade crítica, que deveria ter, que poderia ter, se quisesse ter. Só que quando a gente fala dessa comunicação, desse 1 trilhão de informações sobre alimentos, a gente não pode esquecer que a gente está falando com pessoas semi-analfabetas que têm um telefone, a gente está falando com pessoas com dificuldades cognitivas que assistem a Globo, a gente está falando com pessoas que querem realmente um chá que emagrece porque a vida delas é estar magra. Então, eu só queria que vocês pensassem que isso é muito importante, que quando a gente pensa nessa comunicação e da maneira como vocês estão falando, vocês estão segmentando, a gente já começa a entrar na especificidade do tipo, do conteúdo e da forma e do que a gente espera. Então, uma coisa que talvez nós tenhamos, enquanto não especialistas da informação e da comunicação, essa tendência em globalizar e generalizar o nosso receptor. Mas isso não existe. Da mesma maneira que existe um alimento embalado a vácuo, que existe um paciente que tem diabetes, o outro que tem diabetes e problema de rins, a comunicação ela também tem que ser pontuada, detalhada, segmentada e toda trabalhada, tá? Então, só tomar esse cuidado, Maria Cláudia. Depois eu te respondo do mito, tá, Ana? Vai, Maria Cláudia, você. Eu queria reforçar um pouco isso que Juliana está falando, mas trazendo um pouco essa questão do contexto, né? E da visão, né, que a gente vai ter. Porque eu acho que quando a gente começa a conversar sobre a questão das redes sociais, as redes sociais já são um contexto,
Elas não são toda comunicação, né, Raquel? E assim, e eu acho que esse espaço das influenciadoras ou é completamente diferente, por exemplo, do espaço do contexto do conselho. O conselho pode aparecer na rede social uma série de coisas que, assim, o tipo de organização de um conselho que é corporativo, como você tinha falado, né, que tem, ele tem essa função. Né? Ele vai lidar com o que Flávia falou, por exemplo, sobre quem pode falar o quê no contexto dele. E no contexto dele, ele vai produzir as permissões e as autorizações a quem pode falar o quê. E esse contexto, isso vai existir e vai ser, muitas vezes, até isso causa punições, ou isso tem problema. No contexto dele, no contexto das redes sociais. Isso vai acontecer, essa comunicação ela vai acontecer de um modo diferente. Então, e eu acho que assim, é importante a gente circular nesses espaços com o máximo possível de sensibilidade para entender que público é esse, como Juliana falou, quem está falando e principalmente quais são os interesses que estão em jogo ali. Porque acho que quando a Raquel fala, o que ela sofre mais é porque ela está lidando com uma população. Que tem uma simplicidade no modo de entender a salvação da lavoura, a salvação do corpo. Então, assim, esse é um contexto, né? Esse é um contexto, e eu diria que a gente ainda poderia aprofundar nesse contexto, porque essas pessoas não são ignorantes. Elas não, elas sabem que o chá não vai emagrecer, Raquel. Mas elas continuam querendo, porque isso é quase como um cacuete. E é Né? mais fácil. Então, esse universo vale um estudo, porque essa transitação desse tipo de comunicação, de um tipo de influenciadora, ele vai circular nesse lugar como o ar que respira. Tanto está poluído ou não, é o ar que vai estar circulando ali. Então, Mas eu quero assim. ser advogada do diabo aqui. Posso só Todo colocar, só mundo sabe que. complementar depois que a Cláudia E terminar? todo mundo sabe, não, é porque falar que assim, joga do diabo para a gente pensar que a coisa é mais complexa. Todo mundo sabe que não é bom fumar, mas todo mundo fuma, todo mundo. Não, todo Fumantes, mundo né? não. Tá diminuindo aqui, Fumantes, mas eu entendi, é mas isso é aí, exatamente isso. fumantes. Você vai esquentando a discussão de uma tal maneira e vai ampliando, que eu acho que esse espaço que a gente tem de discussão aqui, ele tem que acalmar para a gente ir tentando É. organizar, porque Sim. é muito múltiplo, é muito É diverso. E é muito enlouquecedor, né, Raquel? Porque, assim, se você entrar dentro do número de pessoas que clicam, parece que aquelas pessoas são usuárias, que aquele consumo muda e que essa tendência vai ser as influenciadoras. Mas talvez a gente possa olhar a comunicação, como Juliana falou, de um outro ponto de vista, que isso é só a ponta da onda, ela não começa. exatamente. A Não, e eu maré vou te falar. enche e a maré baixa com uma tendência que não está no chá. E não está no que ela fala, ela só é um objeto Um dessa maresia. objeto, exatamente, exatamente. E eu te falo assim, a Juliana, ela, nos cursos que eu já fiz, nas conversas que a gente já teve, foi uma grande influenciadora, né, para minha questão de criação de conteúdo. No sentido do seguinte, para eu falar, eu preciso ter segurança naquilo que eu estou colocando, tá? Eu sou uma pessoa que vim de mercado financeiro e mudei minha vida 7 anos atrás. Me formei como terapeuta Ayurveda, como sommelier de chás, e aí eu queria falar para o público de nutrição. Ah, tem que falar para o público de nutrição? Eu gosto de alimento, ele faz parte dentro do Ayurveda, e do chá. Ah, então vou fazer a faculdade de nutrição. Estou me formando. Aí eu comecei a ver que muitas nutricionistas indicavam publicamente chás, assim, sem dar ali alguma questão que a gente sabe que pessoas que têm problemas de saúde, como diabetes ou problemas de coração, nutricionista não pode entrar com indicação de chá. Quem pode? Fitoterapeuta e, dependendo da erva, só médico. Então, entrei para fazer o curso de fitoterapia. Estou na pós em fitoterapia. Então, assim, eu estou me cercando de uma tal forma que o meu pai, por exemplo, por conta dos remédios dele, não pode tomar chá de camomila, infusão de camomila, que é tido como uma erva segura. Todo mundo é. Para beber? Hã? Bebezinho, toma.
Bebezinho toma. Só que assim, a questão de quem tem algum problema de saúde e toma um remédio, as pessoas acham que por ser natural, pode tomar. E nessa daí vem aqueles chás emagrecedores de 50 ervas e a pessoa toma e tem um problema. É o conhecimento, mas nem todo mundo tem. É a tradição que a gente recebe da avó, mas o mundo lá atrás era diferente do mundo que a gente tem hoje, com diversos problemas e remédios novos que a gente não sabe o que que vai acontecer. Eu tive dois episódios de ataque Vai de falar. pânico no Rio de Janeiro ano passado. Se eu fosse atrás do meu, né, do médico que me atendeu, eu tomaria remédio de tarja preta. Resolvi não tomar. Tomara. Raquel, deixa eu só voltar. Pera aí, guarda aí, porque você está dando muita dica para a gente continuando aqui. Pera aí, vamos continuar. Ana, a questão do mito. O mito vem daquela parte do conhecimento que a gente tem que desconstruir. E ele é Exato. muito emocional. Como eu sei que não faz bem, mas eu preciso. Como que minha avó estava errada? Como aquilo que está intrínseco dentro de mim é mentira? Isso é dolorido. E aí a gente tem que ir pesando, acho que talvez, né? Mas a gente vai conversando, pesando. O que que é, né? Eu gosto muito dessa coisa, né, de Edgar Morin, a visão sistêmica. Então, sempre pensar de uma maneira sistêmica. Nesse seu contexto, esse mito pesa quanto na minha conversa? Né? Ok, quem tem um problema não pode tomar o chazinho, então vamos desconstruir esse mito, mas o outro não. Né? Então, assim, o mito é dolorido, mas, puxando o que vocês falaram, né, lá da questão da Flávia, o que que a gente, com essa multitude, essa ansiedade, esse dever de compromisso de informar que a gente sempre ouve, não é? Deixar de informar é diferente de ser omisso. O que eu estou falando aqui é o informar para a gente cair, né, ser mais um ator da cacofonia. Né? Então, existe essa questão entre o informar e ser omisso. Então, quanto mais a gente informa, mais a gente coloca a questão da ciência em jogo, a gente tem desvalorizado a ciência em vários aspectos, porque talvez a gente não use o argumento certo, não use a ferramenta certa, não use o tom certo, não usa o argumento certo, não constrói uma mensagem. Tem que se construir uma mensagem e a gente vai desvalorizando a ciência. Por quê? Porque a gente tem tentado dar essa noção de que ciência é uma verdade. E, na verdade, as ciências são verdades transitórias, né? Não são verdades, né, Maria Cláudia? Eu sei que você não gosta dessa palavra, mas depois você me corrige. Então, são assim, essa questão que eu acho que é triste, que a gente tem que pensar seriamente, é a deturpação que a gente tem dado a ciência querendo dar resultados e desvalorizando. Porque o que que ela é? Ela é um passinho hoje, um passinho amanhã, volta para trás, mais para frente. Se eu começar da esquerda, é um resultado, o outro. Então, a gente tem desvalorizado esse papel. A gente tem criado modas. Né? A partir do momento que eu começo a falar chá faz bem, porque eu sou nutricionista e já faz bem, eu crio a moda do chá. E isso é maravilhoso para o mercado, porque aí eu crio um nicho. E vamos em frente. E ainda Mas muitas pautada vezes pelo o plantão. próprio mercado é que compra o influenciador para poder lançar a moda. Sim, mas aí, sim. Só que isso também vem. Vamos conversar depois, porque vem muito lá atrás do papel do expert também, né? Para o mercado encontrar desenvolver um nicho. A desvalorização da expertise, eu acho que esse exemplo que a Flávia colocou é isso. Então, desvaloriza a expertise, colocando um contra o outro, trazendo, né, lavando roupa suja num espaço social, e colocando esse expert em situações que são delicadas. Vamos lá, Lucas. Ah, deixa eu só terminar, né? É só essa oito, aí você fala. E aí, Ana, a gente cria mitos também. A gente vai criando esse mito do chá emagrecedor, do licopeno, e vai também com esse excesso e, por vezes, essa inocência do comunicar e do informar, a gente cria. Vamos lá, Lucas. Não, queria comentar, acho que já tocaram em vários pontos que eu identifiquei, que eu vi durante minha pesquisa. Por exemplo,
a Flávia comentou, né, do exemplo da reportagem do Fantástico, eu vi num dos entrevistados da ABEA, né, Associação Brasileira de Engenheiros de Alimentos, falando, não, pera aí, os engenheiros de alimentos que tem que falar de alimentação, não é nem o nutricionista, é o engenheiro de alimentos que tem que falar principalmente sobre o alimento industrializado. Mas sobre o que você falou agora, Juliana, sobre essa desvalorização da ciência e da expertise também, eu vi um pouco disso também no, na disputa entre alimento natural e alimento industrializado, cada um querendo puxar um conceito de alimentação saudável diferente, né? Alguns falando de alimentação equilibrada, falando da pirâmide nutricional, outros do guia alimentar. Então, várias dessas controvérsias Que não são midiáticas, tratadas né? realmente, né? Oi? E que não são tratadas realmente, são controvérsias que ficam afastadas, né? Desculpa. E cada um puxando por um lado, aí se valendo da ciência a seu favor também. Quem defende alimentação industrializada, assim, um consumo equilibrado, né? Usa determinados estudos científicos. Quem defende o guia alimentar, por exemplo, usa de outros estudos científicos, né? Então acaba tendo uma banalização, né? O que que então? Qual ciência que o leigo vai seguir, né? Então, por aí. Bárbara, obrigada. Depois quero esse trabalho. Bárbara, o que é isso mesmo, né? E aqui eu vou também de novo jogar, né, ser advogada do diabo, que é essa questão, né, de que é científico é puro, né? Ele não tem interesses. E tem, sim, né? E tem. Tem porque a partir do momento que eu defino o meu H0, meu H1, eu já estou sendo tendencioso. Isso deveria ficar bem claro para todo mundo. Nós somos, de uma certa maneira, tendenciosos, mas aí fica cada um no seu campo defendendo esse puritanismo que não existe e que não tem como existir porque somos seres humanos, né? Você quer continuar uma coisa? Não? Não? Eu Tá bom. queria trazer Manda. uma coisinha rápida, só um comentário, aproveitando que o Lucas falou e esse slide, que eu acho que esse também trazendo para um olhar, mudando o ponto de vista, gente, para a gente poder olhar de pontos de vista diferentes, né? Eu acho que essa disputa pela verdade, né, que é uma disputa que não é só da ciência, eu acho que a gente tem várias instituições que estão brigando pela verdade, porque a verdade também é um poder, ela tem esse conhecer, também te dá uma legitimidade para você conseguir algumas coisas que estão nos interesses que Juliana falou, que nem sempre estão aparecendo. Mas eu queria trazer um outro processo que eu acho que é também muito bom para a gente trabalhar, é que não é competitivo, mas que é solidário. Então, assim, acho que quando a gente consegue analisar os papéis, os agentes, não todos, mas alguns que estão colocados ali, e a gente olha eles nos prós e nos contras, nos seus interesses, nas suas buscas por estabilidade, né? Quanto mais estabilidade essa verdade tiver, mais ela vai ter poder. Então, assim, todo esse processo e essas características, eu acho muito interessante a gente olhar isso com uma crítica que não é competitiva, que não é ranqueando, que não é colocando o que é mais próprio, mas assim, ele é próprio naquele ambiente, com aqueles interesses, naquela situação. E aí eu acho que essa crítica e essa sistematização, ela produz, ela tem um efeito mais solidário, que eu acho que é mais educativo. Sim. Sim. Então, eu acho que essa ideia de curso, essa ideia de educação, quando ela trilha por um espaço menos competitivo, menos quem vai tirar nota 10, 9, 8, menos bolsa de estudo, então quem vai pegar a bolsa é quem tirou 10, né? Isso é real, isso não é uma viagem, isso é real. Você tem essa competição, a gente vive no capitalismo, como vocês estavam colocando, a gente tem o chat, a gente tem a inteligência artificial. Vamos trazer a inteligência Para a artificial para dentro da gente. nossa discussão, porque Sim. quem vai colocar os elementos lá que vão decidir as palavras-chave,
ou se for a imagem, né? Quem vai escolher, quem vai mudar a imagem que a gente teve nos aplicativos somos nós. Então, vamos trazer para ver como a gente está usando. Em vez de olhar, a minha proposta é uma educação solidária, que a gente possa se catucar um ao outro, a gente pode discordar, pode se espetar, mas a gente tem um respeito que o outro não precisa ser melhor nem pior, ele pode ser só diferente, ponto. Só diferente. E que seja diferente. E que seja E diferente, que que a seja gente diferente ganhe. para trazer a discussão. Só que eu acho que isso às vezes é desconfortável. Então, eu acho que quando a gente trabalha com um aspecto mais solidário, mais comprometido com uma ética humana, coletiva, no sentido do respeito, eu acho que a gente fica mais confortável em trocar e em discordar também, né, gente? Porque é muito saudável a gente discordar, né? Agora, competir, eu já acho que a gente entra dentro de um rol que engole a gente, engole mesmo. Então é isso, eu estava querendo só falar essa coisa de Não, educação. muito, muito interessante. A gente vai chegar lá, é só porque o tempo está urgindo, né? Que agora que eu vi que o papo está tão gostoso que a gente foi passando. E é verdade, acho que essa coisa, e que acho que a comunicação, e o entender o que é comunicação, entender o que é uma ferramenta, o que entender o que é um público-alvo, entender o que é um discurso, o que é uma mensagem, é muito interessante para não tornar isso nem uma regra, é certo publicar 20 vezes, e nem um monstrinho, a comunicação faz mal para a gente. Entender o que é isso, poder trabalhar e ser diferente. Ser 1.975.000 no todo, mas é ser aquele daquela pessoa, né? Voltando, então, essa comunicação, a gente também, como eu falei, cria nichos de mercado, produtos insanos saem daí, ninguém inventa nada, né? Mesmo quem cria um produto, ele alimenta de algum tipo de informação. Discursos absurdos que também são alimentados pela nossa própria comunicação e informação, investimentos inadequados e algo que eu deixei de colocar aqui, mas que entra ali, né, na desvalorização da ciência, é que a gente tem tornado, e agora acho que a gente já está até passando, que a ciência está sendo tão descreditada, desacreditada, que é a colonização científica da ignorância. Então, que a gente tem sempre que ter a ciência como o juiz do certo e errado. E a gente tem colocado a ciência, acho que a gente já está ultrapassando isso, né? É outra coisa que a gente está colocando no lugar, de Deus. Então, o que Deus respondia, hoje a ciência responde. Mas a gente está num paradigma, principalmente da sustentabilidade, que não sabemos se a ciência por si só vai responder. Mas, enfim, é um outro problema que a gente causa com essa informação. Quais são os desafios que a gente tem? Então, a gente tem que tomar cuidado com essa detenção da verdade. É minha verdade? É para todo mundo? Existe uma verdade? Essa é a minha certeza. Então, a gente tem que lidar com isso. A gente tem que lidar com a questão da não saber lidar com as controvérsias. Como o Lucas colocou, existem controvérsias, mas a gente entra, como Maria Cláudia falou, numa competitividade, numa guerra, e não numa arena, no bom sentido, né? Não é para atacar quem aqui dentro, mas olhar em círculo, né? Por quê? É diferente de mim, mas por quê? Ele está sentado daquele lado, o sol está batendo, ele está com calor. Eu estou aqui debaixo do ar-condicionado, eu estou com frio. Então, lidar com essa controvérsia, não aceitar e não, né, e não conhecer a distorção da mensagem, aquilo que eu falei, se preparar melhor. Uma mensagem é como telefone sem fio. Eu vou falar prato, o último da fila vai falar gato. É algo que a gente tem que saber lidar para juntar. Isso é natural, não é maldade, é natural. Se preparar, saber quando a gente comunica e como é comunicar, que é diferente de informar, e é um processo que não é difícil, mas é trabalhoso e merece tempo. E aí, hoje em dia, né, os profissionais de marketing brincam muito com os memes, é só ir lá e publicar. Não é só ir lá e publicar. É muito além disso. E aí, quando a gente não sabe o que a gente está fazendo, a gente se frustra com os nossos resultados. Tem algo errado em comunicar assim ou não? Não. Mas a gente tem que saber qual é o resultado que eu vou poder colher com aquele tipo de informação, para aquele público, para aquele veículo que eu escolher. Não saber comunicar, quando eu não sei comunicar, eu não sei.
Eu não sou ouvido, por quê? Porque eu não escolhi o lugar certo, a hora certa, o tom certo, a cor certa, eu não defini a minha mensagem, então não sou ouvido. Se a gente chega numa festa e fala baixo, quem ouve? Se a gente começa a gritar com pessoas que estão lendo, quem que é isso? A gente está lendo, silêncio. Então, existe toda essa questão de saber, de entender, de querer saber mais. Pensar mais, né? Um desafio de pensar mais sobre o discurso prescritivo, ele pode ser, mas será que ele cabe numa estratégia de comunicação, na minha necessidade de informar? Inserir, desafio, inserir tudo num contexto social. Saber se eu estou falando de ciência ou falando de técnicas, porque ciência conta a história, técnica fala de resultados. Vai lá, tira a lâmpada virando para a esquerda. Põe a lâmpada nova virando para a direita. Isso é uma técnica. Agora, quando você fala de Thomas Edison, foi ele mesmo, ou esse é do telefone, sei lá, o que inventou a lâmpada, eu estou contando uma história, eu estou explicando o que é ciência. Ciência tem todo um contexto. Então, a gente precisa saber o que a gente quer falar, para não falar, para não fazer ciência de slogan. E aí, essa questão que, como a Raquel falou, ao mesmo tempo que temos que ter legitimidade, porque temos um background atrás, a gente não pode se oprimir também. Então, tem que ir lá e pôr a cara para bater quem quiser, e sabendo que vai ter quem xingar, vai ter gente que vai pôr uma referência bibliográfica contrária, vai ter gente que vai descontextualizar e sair xingando a gente. Então, assim, temos que sair dessa opressão e ousar. Ousar, né? Aí é Maria Clara para Maria Cláudia, eu jurei que eu não ia errar, Maria Cláudia. Passo para Maria, ela me fala para chamar de Maria para não errar e eu temo. Maria, passo para você agora. Pronto, Bastão. então assim, nessa linha eu acho que a gente faz perguntas, né? Quando prescrever, como prescrever, para quem, será que vale a pena? Ou será que a pessoa que está ouvindo a gente já não está com a prescrição e a gente está achando que a gente está prescrevendo, né? Então eu acho que assim, são perguntas que às vezes a gente não faz porque a gente vai no automático, né? Será que a gente está inventando essa tendência, como o Raquel tinha falado, ou será que a gente, na verdade, está seguindo essa tendência? E essa tendência já existe, né? Então, por exemplo, a gente tem um consumo do saudável, que nem Lucas levantou. O consumo do saudável, ele é frenético. Ele tem tempo. Você tem um produto no mercado, ele tem tempo de vida, ele tem validade, vai ter outro. Então, se você não quer queimar ele, não bota ele agora, bota ele em tal momento. Mas ele vai acabar. Aí vem a barrinha de cereal, depois vai vir a chia, depois vai. Não adianta, independe, não é você que está ditando a moda. Isso, você está seguindo o processo de consumo do saudável, que é frenético desde o seu nascimento. Porque a gente está numa. Aí vale a gente pensar um pouco na sociedade saudável. Nesse processo, bom, então, é a mesma coisa ter popularidade, né? Que é uma questão da gente parar para a gente pensar, tipo, bota o olhar para o outro, de um outro ponto de vista e começa a ver o que que é essa popularidade, né? Vou dar um exemplo que eu conheço, porque eu não conheço, que a Raquel estava falando dos chás, né? Que eu acho que seria um exemplo que ela poderia falar mais depois. Mas, assim, a homeopatia e a alopatia, né, desde a década de 80, né, ela tinha um fetiche que a alopatia ganhou, que a alopatia venceu, que todo mundo usava remédio de farmácia. E assim, vários estudos não são atuais, assim, de 2020, mas são da época que a gente tinha mais essa discussão, se eu vou no remédio da homeopatia ou no remédio da alopatia, mostravam que a maior parte do Brasil fazia homeopatia. E a gente tinha toda a popularidade para os remédios, para os medicamentos. Então, assim, a mesma coisa com a agroecologia. Será que a agroecologia é tão pequenininha assim quanto a gente pensa? Será que não tem um monte de gente fora da cidade, que o lugar que a gente está é a cidade, são os centros, né? De alguma forma, a gente está dentro do centro urbano. Será que quando a gente vai na roça ou na cidade pequena, a gente não vê um monte de gente com pé de couve?
Então, assim, essa questão da popularidade, ela também demanda mudar um pouco o ponto de vista para a gente poder entender essa comunicação. E, por fim, eu acho que a questão da ética e os direitos da comunicação, eu acho que, assim, é muito importante a gente entender o que a gente quer com a comunicação, né? O que a gente quer com aquele trabalho da mensagem. E eu acho que isso não é sempre que fica claro para a gente, porque a gente, às vezes, quer tanto, sei lá, aparecer, a gente quer tanto que todo mundo acredite no que a gente está falando, que a gente se perde de qual é o meu lugar de fala, onde eu quero chegar. Aí, de repente, você tem, que a gente tem no laboratório, as postagens que bombam. Postagem de doença não bomba. Postagem do tipo assim, com um deficiente físico, com paralímpico, com aquele. Não bomba, mas a gente quer. A gente quer porque é importante naquele momento, naquele contexto. Então, não vai bombar. Então, assim, essa ética, que é assim, o que a gente acha que é bom, não ficar com aquele jeito bonzinho, sem vergonha que a gente vê, sabe? Tipo assim, ah, mas ele é tão legal, amigo, gente, amigo, né? Quer dizer, não é entrar nesse processo de uma. Pegar as corporações. E entender os conselhos e as corporações como se eles fossem o seu parceiro, colega que pega na tua mão. Não é, né, gente? Então, assim, são éticas que a gente precisa de entender o que a gente quer ali, o que a gente está fazendo ali. E eu acho que nesse sentido vem o outro slide, passa para mim, Ju, que é qual é a porta que você vai bater, qual é o lugar que você está indo com o que você quer comunicar, com a mensagem. Um espaço. Então, se você tem uma interpretação, esse. Se você tem uma interpretação e você sabe aonde você quer ir, é mais fácil de você achar a porta que você vai ter que entrar, o caminho, o processo que você vai ter que percorrer para você chegar naquele lugar. Então, eu acho que assim, as interpretações são incontroláveis. Não dá para você botar um produto alimentício no mercado e você ter 100% de certeza que vai bombar. Então, você bota porque você estudou muito, porque você já escolheu o nome, a campanha, o rótulo, já escolheu se vai seguir o guia, se vai ser Rita, fulana Rita não sei o que que vai botar, ou se vai. Você já escolheu tudo. E mesmo assim a coisa não bomba. Então, as interpretações, se elas são incontroláveis, a minha proposta, que a gente está querendo discutir, né, eu e Juliana, mas acho que isso aí, né, tomara que contagie vocês também, é assim: a interpretação que está em jogo tem a ver com onde a gente quer ir. Então, assim, vou dar o um exemplo que Lucas, por exemplo, está fazendo um estudo sobre os discursos sobre esses alimentos saudáveis. Ele não está querendo enganchar, né, a vida dele em um guia alimentar ou então nas trends das grandes empresas. Ele está querendo entender essa interpretação. Então, ele aí vai no outro, Ju. Ele vai tentar entender o que que está por trás disso. Então, assim, o processo dele não é bater o martelo no que está certo. O processo dele talvez seja a pergunta, né, a porta que ele quer abrir. Ou a porta que a cada um de nós vai abrir é a gente entender essa mensagem. Aí, antes de passar a palavra para a Raquel, eu queria só fazer um comentário. Essa leitura de mensagem, assim como a interpretação, a gente não controla, a leitura de mensagem, a gente pode dominar tudo. Pode ser o publicitário, mas assim, mais Tiani Hani que a gente tem no mundo. A leitura da mensagem vai depender do contexto para o qual aquela mensagem está dirigida. Então, veja, a gente precisa entender essas coisas que eu acho que faz total, né? Faz total sentido com a gente estudar a comunicação da comida. Aí eu vou passar a palavra, senão eu já vou para outro slide. Vai, Giane e Raquel, levantar. Ju, me ajuda aí que Não, você vamos, é só porque organiza assim, isso aí. só organizar porque a gente está realmente passando. A gente ia ficar 40 minutos, mas está todo mundo feliz, continuemos, é só para avisar isso. Vamos lá. Vai lá, Raquel. Não vi quem levantou a mão, Eu Giane ou vou Raquel. ser bem breve. Tá. O que a Maria Cláudia falou, assim, eu tenho uma marca de chá
que eu estou trabalhando com ela em planos de negócios, tentando captar em mercado, já tem 2 anos. O lançamento, se Deus quiser, vai ser daqui a 2, 3 meses. Mas eu precisei mudar o que eu gostaria de colocar no mercado para o que a legislação da Anvisa permite que eu lance, né? Então, eu tive que me adaptar. Se você perguntar hoje, é o que você gostaria de lançar? Aí eu vou falar para você, é porque eu fiz o melhor que eu poderia fazer dentro do que eu poderia fazer no mercado brasileiro, né? E nessa daí eu fiquei espantada com a quantidade de brecha da legislação brasileira que permite que 100% de orgânico você pode ter 5% de não orgânico. Você pode, você para ter determinados ingredientes naturais, você precisa ter tanto de ingredientes não naturais. Isso para mim foi foi o que a Juliana falou, né? É o tentar reaprender, né? E colocar aquilo dali prático, porque senão eu nunca conseguiria lançar o meu produto no mercado. E é igual o mel aqui no Brasil, né? Mel Raquel, vou aquecido. ter que passar para a Giane. Ah, então tá bom, Mesmo vai lá. tempo, Giane, vai, senão a Giane vai ficar sem fala. Giane. Não, na verdade, eu queria aproveitar essa questão que vocês falaram sobre interpretação e sobre o nicho, né? Às vezes a gente muito quer definir um nicho para quem a gente vai informar, mas às vezes quem começa a escolher ou geralmente escolhe um grupo de pessoas para seguir, e eu escuto muito isso. E essas pessoas não falam a mesma língua. Não só não falam a mesma língua, mas elas têm um ponto de vista assim muito diferente com relação a coisas muito muito sérias, né? Eu gosto muito de citar até Laís Ribeiro mesmo, porque causa muita polêmica, né? Sempre todas as informações e questões assim nas mídias. Eu sempre tenho que ficar me segurando muito antes de responder qualquer colocação. E eu acho isso muito, muito confuso, porque as pessoas elas estão à caça de muitos pontos de vista para tentar encontrar algo em comum, algo um ponto de equilíbrio no que elas vão definir como ter uma vida saudável. Porque hoje a busca por uma vida saudável, achei bem interessante o estudo, né, de Lucas. Ela vai muito além da alimentação, mas as pessoas ainda estão em busca disso, né? Então acho que a gente entrar nesse, em todas essas outras áreas que foge até da alimentação é um grande desafio. Eu acho que a gente vai ter que conviver muito com isso. E eu mesmo comecei a atuar, né? Trabalho há muito pouco tempo como nutricionista clínica e eu desses 5 anos eu vou dizer que eu tenho assim muitos desapontamentos por isso, porque cada paciente que chega e que me conta coisas que escuta nas redes, que eu tenho que nem desconstruir, mas eu tenho que refletir, e toma muito tempo. E eu acho que é isso, acho que É isso. era isso que eu Jane, queria só falar. para ver com você, assim, o que me motivou a trabalhar com comunicação, além de ser uma jornalista frustrada, foi quando eu trabalhava na Secretaria de Estado de São Paulo e que o paciente sempre vinha e falava, mas o pediatra do posto falou, mas eu ouvi na Globo, mas a mulher da pastoral me disse, mas a enfermeira disse. Então, é essa frustração, ou essa necessidade de querer que a pessoa entenda como a gente tem que trabalhar e trabalhar a comunicação para conseguir encontrar aquela pessoa que vai ouvir a gente. Porque é frustrante e é como uma pessoa que se encontra na rua, olha, ali tem um buraco. A pessoa vai lá e pisa no buraco. Aí não adiantou você falar para ela que tem um buraco. E na comunicação, essa escolha do seu grupo, né, do seu público-alvo, a definição da sua persona, escolher a sua ferramenta, o seu horário de postagem, definir a sua mensagem, vai fazer com que essa frustração, quando eu falei do resultado, ela diminua. Mas, hoje em dia, como todo mundo pode falar, a gente também tem que ser mais condescendente.
com o outro que vai falar diferente, senão a gente pira, né? Então, assim, então por isso que é essa importância do saber, para você encontrar aquela pessoa, não é falar mais do mesmo, mas é você encontrar aquela pessoa que está louca para te ouvir. E não a gente ficar abrindo portas de pessoas que não querem te ouvir. Não sei se você me entendeu, sabe? Você encontrar a sua porta para aquelas pessoas que estão precisando te ouvir e que vão te ouvir, para você não ficar mais gastando a sua palavra na porta errada, abrindo a porta errada. Maria Clara, eu te repasso. Obrigada. E a gente Então, dá uma aceleradinha aqui. vou dar uma aceleradinha, até porque isso a gente já falou muito, que a gente já está voltando a essa questão do contexto, né? Então, com essas três imagens de uma faixa etária próxima, são. O que seria o diferente, né, nesses três mundos se a gente fosse pensar em comida saudável, ou se a gente fosse pensar no chá, ou se a gente fosse pensar, como a Jeane falou, o que falar sobre uma clínica, sobre uma possibilidade de melhoria. E aí pode passar. Então, assim, quando a gente tem essa quantidade de ferramenta que a gente tem hoje dentro do mundo da comunicação, e a comunicação ela foi uma grande transformação contemporânea da vida social do mundo inteiro, mesmo das cidades menores, mínimas, a gente tem uma transformação global importante na vida do ser humano. Então, essas ferramentas, e aí vou usar para a gente ir já para os fechamentos das conversas e das coisas que a gente abriu. O ChatGPT é um exemplo desse, né? A gente pode usar o ChatGPT dentro da sala de aula, eu que sou professora, ou a gente pode, e ele ser produtivo, e a gente conseguir trabalhar com ele de uma forma que todo mundo ganhe e que a gente consiga avançar num aprendizado sobre o mundo, de uma forma educativa. Ou a gente pode trabalhar com ele como uma punição por questões de plágio. Nenhuma das duas está certa ou está errada, mas a proposta é a gente tentar entender o que aquela ferramenta rende na comunicação que a gente quer fazer. E aí passa para o outro slide, Ju, que então é, isso não é simples, por isso a gente botou um abacaxi, né? Quer dizer, é uma coisa que a gente tem que fazer no coletivo, de peito aberto, de coração aberto, se discordando uns dos outros. Provavelmente cada um tem o seu saber, a gente vai se preparar, né? A gente está se preparando para falar uma coisa que a gente quer trazer isso, então nosso objetivo é trazer um conteúdo que tenha a ver com tudo isso que a gente conversou, mas essa descascada do abacaxi, ela é coletiva, ela é naquele processo que a gente vai ter de construir esse conhecimento. Então tem florzinha lá, gente, tem azeite, entendeu? Tem tudo isso para a gente poder, de alguma forma, avançar nessas temáticas que a gente trouxe. E é um pouco o trabalho da gente, né? Quer dizer, falando do meu, né? Assim, eu sou professora da universidade, eu ganho para fazer isso. Então, eu tenho que fazer isso e eu quero que sirva para vocês de alguma forma, porque é para isso que eu recebo meu salário. Então, assim, eu vou trabalhar, vou aprofundar o máximo possível para jogar, porque se eu trabalho com educação. Eu vou negociar com vocês e se não for bom, eu vou ter que me virar para ser bom, porque a ideia é que isso seja produtivo. Então, assim, a ideia é que a gente tenha essa vertente que Juliane abriu, né, da fundação e de todos os processos que ela está abrindo, que sugere produtos que sejam bons para as pessoas que estão participando. E, no meu caso, isso é fundamental, porque isso é o efeito que um professor quer, que seja bom para quem está aprendendo aquilo que ele estudou para ensinar. Então, assim, é mais ou menos isso. A gente, antes do curso, a gente manda bala, lê, orienta doutorado, orienta mestrado, vai para a prática. Mas a gente tem que ver se aquilo serve para vocês. Porque se não servir, nada feito. Então, é isso. Eu queria só fechar que essa descascada do abacaxi, ela é coletiva. E a gente conta com quem está participando. Porque no passivo, não Não vai vai. gerar nada. Não vai gerar nada, porque a gente tem que modular a fala da gente também, entendeu? Que a gente Isso. também não é uma máquina, a gente não é uma inteligência artificial, nem o chat GPT vai apertar o botão e vai sair outra interpretação. Então, a gente precisa desse processo, dessa negociação, né? Acho que esse é o grande barato da educação, que é com esse aspecto solidário e com essa diversidade, onde a gente pode, com a diferença, tentar entender tantos
Tantas casquinhas e espetamentos do abacaxi. Vai, Ju, Então, fechei. assim, falando, qual é a nossa proposta? Então, conjunta e coletiva, e que não é só nossa, que não é só passiva, é por meio como da educação, né, do preparo, como a Maria Cláudia falou, e que é capacitar profissionais para trabalhar, para desmistificar essa questão da comunicação, entender, saber trabalhar e, como a Giane, encontrar pessoas que querem falar com ela. Ou saber que conteúdos as pessoas querem fazer e como fazer isso. Né? Então, essa é o nosso trabalho, a nossa proposta de dar as mãos e descascar esse abacaxi. Como trabalhar esses mitos, como trabalhar tudo isso. Então, essa nossa proposta, que chama Comida na Boca do Povo, que a ideia é trabalhar o projeto de cada um. Então, todo mundo é ativo aqui, com mais de 10 professores, junto com os tutores, um ano para cada um construir o seu projeto e para a gente trabalhar e questionar e conhecer essas ferramentas de comunicação, esses vieses da comunicação, o que é uma coisa, o que não é, o que serve, para a gente não cair mais no guru, que eu chamo no guru, que é assim, é assado, entender o que é o público-alvo, saber por que que tem laranja aqui, não preto, e muitas coisas que a gente trabalha. E, durante esse ano, com uma consciência, acho que é isso, né, Maria Cláudia? Crítica, que tudo, todas as portas são válidas, mas a nossa ideia é trazer consciência para essas portas. Por que que eu estou usando aquilo? É isso que eu quero? É isso que eu quero. Eu quero só ter like? Ok, vamos atrás do like. Não, eu quero levar a conscientização, vamos atrás da conscientização, mas todos conscientes. Então, essa é a nossa proposta de trabalho junto durante um ano, que a gente vai conversar muito sobre estratégia, num primeiro módulo, que é a comida.com. Depois, a gente vai trabalhar a questão da identidade visual e trabalhar o famoso logotipo, trabalhar as cores, como muda de uma plataforma para outra, como é que a gente coloca tudo isso. Posso usar um Canva? Pode, mas tem que saber usar o Canva para não ficar igual a todo mundo, não ser 1.997 que usa a mesma cor, a mesma fonte, outras coisas. Depois, como escrever, como sair do nosso. A nossa maneira de escrever, como escrever diferente, pois como escrever de maneira especializada, como escrever enquanto especialista, mas que quer falar com um grande público, ou que quer falar com um jornalista, ou quer falar com a vovó que tem alguma dificuldade, que tipos de fontes de informação, isso é muito importante, que a gente não pode esquecer que existem várias informações e que isso dentro da comunicação tem que ficar claro e definido para a gente. E assim, comunicação não é nada escrito sobre a pedra. Tem uma borracha maravilhosa na comunicação, que a gente vai, volta, vem. Hoje eu defino que é essa fonte de informação, mas amanhã eu percebo que é outra, porque até nascem outras coisas e durante o processo a gente vai descobrindo. Fotografia também sobre alimentos, vamos também trabalhar um pouco de reportagem. Infografia, que é importante, aí eu comento muito, pô, que legal ter uma tese só de infografia, colocar uma página ali, ou de infografia, ou de um sketching. Olha que legal, que maneira legal, gostosa de comunicar. E eu estou falando, eu estou tendo o mesmo rigor de ciência, estou tendo o mesmo rigor de uma expertise, mas eu estou sendo, falando, não estou gritando, né? Não estou sendo seco, eu estou falando de uma maneira agradável. Comida gravada, onde a gente trabalha vídeo. Sofia fez esse, né, Sofia? A gente trabalha vídeo e podcasting. E assim, podcast. E depois cada um escolhe e o ano inteiro a gente passa esse ano junto e a gente sai do zero, né? Saímos do zero ano passado, do zero, ou quando eu digo do zero, não, algumas pessoas já tinham alguns projetos, mas a gente rever todo aquele projeto e chega nesses resultados que depois eu convido vocês ou mando o link para vocês verem. O Chapa Quente, do Andreassi, médico veterinário, que quer trabalhar as questões, Ana, dos mitos de carne que cai no chão pode ficar 2 segundos, que frango tem hormônio. Ele quer trabalhar isso e está trabalhando o que a gente descobriu junto. O lado lúdico do André. E
E gostoso dele fazer isso. E ele é onde ele se descobriu? No podcast. Já esse aqui, Nutriloud, é uma nutricionista que quer valorizar o nutricionista. Então, ela quer se tornar uma assessora, simplificando, de imprensa do nutricionista, para o nutricionista ter voz ativa. O dela já é diferente, ela trabalha com capacitação. A Mônica Gomes está fazendo um trabalho de consultoria e assessoria de internacionalização para os profissionais do setor agroalimentar no Nordeste, que tem pouco acesso. Eles vão muito para o Sudeste, mas pouco saem do Brasil. Então, ela sentiu essa necessidade, montou a consultoria dela. E quando eu estou falando isso, é todo por trás de toda a comunicação para chegar até aqui nesse loginho que vocês vão ver, estão vendo, em tudo que vocês vão ver por trás, foi trabalhado esse ano todo. Monas que Comem, do Yuri, que ele faz um trabalho, ele está criando um serviço, uma parte de informação e comunicação para a comunidade LGBT negra, que é assim também bem focado e bem interessante, o Salva Pratos, que é para jovens, para informar jovens que saem pela primeira vez de casa a não desperdiçarem, e é mais ou menos uma coisa de economia doméstica para jovens. Então, assim, só para vocês verem os tipos de projeto que podem sair e são todos acompanhados, tá? Com vocês. Essa é a nossa ideia de trabalhar junto com vocês. E deixamos o convite. Vou parar de compartilhar para ver se alguém tem mais alguma colocação, alguma pergunta, alguma coisa. E não só isso, né? Não só isso da gente criar projetos juntos, que são de vocês, né? Não é nosso, mas também para a gente manter esse papo, né? Mais vezes no ano, conversar e discutir sobre isso. Vamos fazer mais bate-papos. A Luana saiu. Alguém quer falar alguma coisa? Ai, gente, que triste. Nem tchau para mim. A Nada. Giane quer falar ali, ó. Ela tá com a Com a mãozinha mãozinha. Ai, levantada. Giane, vamos. Na verdade, acho que com a mãozinha. Não, eu acho que essa questão da comunicação, ela é essencial e como tem, acredito que tenha muitas temas ainda para ser colocado, sabe, Juliana? Sim, A sim. gente pensa que esse que você citou são apenas alguns dos muitos que podem, né? E das necessidades que eu acho que as pessoas apresentam. E não Sim. somente aquela ajuda clássica que a gente conhece, né? Mas várias Sim, não. outras que acabam sendo uma pedra na vida das pessoas, né? A ideia também que a gente tem de bastidor é que vocês se tornem editores. Que é o editor? É o editor é aquele que finaliza, que escolhe, que não quero falar manda na questão imperativa, mas é aquele que sabe. Ele não vai desenvolver o logo, mas ele sabe o formato que ele quer, a cor que ele quer, o tom que ele quer. Ele não vai escrever o texto no lugar do jornalista, mas ele sabe que texto que ele quer. Então, isso também é importante, né? Por isso que entender tudo isso e esse trabalho todo que a gente quer ter junto com vocês. Para quê? Para não ser mais 1.977.000, para também não ficar julgando e tacando pedra na Geni. É, para a gente poder trabalhar junto. E como a Maria Cláudia falou, que acho que é uma palavra que a gente vai precisar muito, a questão da solidariedade, né? Para sermos solidários, trabalharmos juntos. Vamos lá, Raquel, você. Eu vou ser bem breve, tá? Porque senão eu falo Olha, que senão muito vou aqui. fazer como eu faço nas outras É, eu sei, palestras. Eu tipo, tira puxo. ali. É, não. Mas eu achei, assim, fantástico. Adorei conhecer a Maria Cláudia, tá? Foi, assim, muito enriquecedor. E eu já fiz o curso, né? Achei excelente. E para mim, assim, é aquilo, né, que a Maria Cláudia falou, né? É como comunicar, e você também, para como comunicar, para quem comunicar e o que que você quer passar de mensagem. Então, isso para mim foi, assim, um divisor de águas para eu me especializar bastante, para eu ter certeza de quem que eu queria atingir. E eu agradeço a você, Juliana, e a Maria Cláudia também, que eu já entrei lá no perfil, já vi tudo, vou mandar uma mensagem assim que terminar o curso. E achei, assim, excelente. Para Obrigada. mim, eu vou aprendendo e subindo um degrau de pouquinho em pouquinho, porque eu acho que consistência é isso, né? Você aprender devagarzinho, aprender onde você está pisando,
que vem o retorno. Volte, Raquel, obrigada. Volte, Lucas. Vai falar também, Eba. Vai me dar tchau? Vou falar rapidinho, só agradecer e falar que foram ótimas as apresentações e discussões. Maria Cláudia, adorei te ver e a gente tem que falar mais. Juliana, você falou que queria saber mais sobre minha pesquisa. Eu tomei a liberdade de colocar no chat aí um link para da minha tese e tudo, só para. Obrigada. A ciência tem que circular, né? Então vamos. Sim, eu só não estou conseguindo abrir, mas qualquer coisa eu peço socorro para Maria Cláudia, tá? Ah, não, eu abri, tá bom, tá lá na SPM, ok, no TED. Ok. Obrigada, Lucas, obrigada por ter vindo e mantemos contato. E fale mais sim com Maria Cláudia, volte sempre. Mais alguém? Se não. E se não, voltem para a gente discutir mais sobre esse assunto. Vamos fazer uma turminha, entre aspas, não é panelinha, mas vamos unir das mãos e trazer mais gente para a nossa roda para falar sobre isso, porque realmente a gente está na era da comunicação. E aproveitando que a Arlete Santos está aqui, que montou uma editora de livros sobre alimentos e alimentação, livros digitais, eu sei que ela não vai querer editar esse aqui, mas Lucas, eu te chamo, Maria Cláudia, eu já pedi. Esse aqui é muito bom. A Leti não vai querer porque não é sobre alimentos, mas o Apocalipse Cognitivo do Gerard Bronner, que fala muito de tudo que a gente falou aqui, dessa desregulação da oferta cognitiva. Então, gostaria também que a gente conversasse mais sobre isso, porque é muito importante. Tudo que vocês trouxeram aqui faz parte dessa desregulação, né? Que a gente sai de um Homo sapiens que tem aquela forma de pensar que ainda gosta de fofoca, de briga, de conflito, e a gente entra numa era onde a informação vira mercado, vira consumo. Então é interessante, uma diquinha para vocês. E quem sabe eu vi, vamos passar o ano juntos, né, Maria Cláudia, com alguns de vocês. Deixo vocês se despedir, eu me despeço. Foi um prazer conhecer quem não conhecia, rever quem eu revi em 2023, quem eu revi, Sofia, em 2022. Mas é um prazer ter visto vocês aqui. Maria Cláudia, deixa você finalizar. Eu também adorei ver. Olha, Sofia, foi uma grata surpresa. Adorei, Raquel, já estou interessada, já vou querer saber esse negócio do chá. Muito bom ver o Lucas, né? Quanto mais espaço a gente encontra, melhor. Ouvi a Flávia, a Arlete, Giane também. Olha, Giane, o teu problema é um problema da maior parte das minhas alunas que vão para a clínica. Gente, é muito comum isso. As pessoas chegam a desanimar e mudar de área com tanta demanda que elas dizem que não conseguem trabalhar. Então, tem Maria tudo a Cláudia, ver. Acho que a gente tem que Jane vai pegar o passar o leão ano aí. conosco. Jane vai passar o ano conosco. Tem que pegar o touro à unha. Vambora. E, assim, prazer enorme estar aqui. Eu gosto muito de trabalhar com isso e eu espero poder contribuir sempre que Juliana me chamar. Viu? Sigamos. Beijo grande, Gente, gente. obrigada, boa tarde para vocês. Muito Até a próxima. obrigada. Obrigada por tudo, pela participação de vocês. Obrigada, muito obrigada, Obrigada a Juliana. vocês. Beijinhos. Obrigada. Tchau, tchau. Tudo bom. Tchau, gente. Abraço.